galera do Nargilly Club, tudo bem com vocês? Adriano Taguchi aí para mais uma review. Salve, galera. Daniel Amaro. Olha que tá de volta aí. Cunhadinho, pouca ideia, tio. E hoje vamos trazer a review aí, uma novidade. Aproxima aí. Aqui, ó. Starbucks White Chai. Essência nova da Starbucks que tá chegando aí pro Brasil agora. Essa aqui eu adquiri no Ruka Shisha. Faz, acho que foi no começo de fevereiro aí que eu comprei essa Starbucks. E hoje eu vou estar trazendo a review dela pra vocês. Vamos fazer aqui, tirar da latinha. Padrão da Starbucks, tá? Vem aqueles dois pacotinhos da Starbucks, vem um outro dentro. O corte dela, já vou mostrar aqui, dá uma aproximada aí também. O corte dela aqui, ó. Corte médio, tá? Coloração aí, não tem uma coloração específica, né? Cor de tabaco mesmo, meio caramelo aí, tá? Fala aqui do cheiro. Você sente um cheiro, é um cheiro bem presente de pêssego. Com um toque tipo algo cremoso. Até lembra tipo um mousse de pêssego, mas você consegue sentir as especiarias também, assim, no fundo, assim, do cheiro, você consegue sentir alguma coisa de cardamomo, parece, talvez cravo, é meio complicado aí você tá falando assim, tem que sentir o cheiro mesmo pra tentar falar alguma coisa. O que você acha, Daniel? É, como ele falou, é um cheiro bem presente, bem doce. Muito bom o cheiro cremoso, como ele falou. Muito bom, é realmente um cheiro bem forte de pêssego mesmo. A proposta de White Chai, né, que seria o chá branco, tá? Seria um chá de pêssego com especiarias. Vou estar montando ele aqui no BR Made Prime. Fazer aqui pra vocês. Vamos dar uma aceleradinha no vídeo aqui e a gente já volta aí com o rosto pronto. Bom, galera, aqui ó, tech pronto. Dá uma aproximada aí, por favor, aí, Daniel. Aqui ó, vou mostrar pra vocês. Tá, o roche, fiz ele solto, não prensei. Só que ficou bem cheio o roche aí. Um roche bonito, beleza? Vou estar utilizando aqui o Amazon Ruka Foil, tá? Que é uma novidade agora que tá chegando no mercado nacional. Papel alumínio aí da Amazon. Que é esse aqui, ó. Ele vem aquela folhinha na seda, vem o papel alumínio, lado fosco, lado brilhante. A medida dele é 16 por 16, tá? Aí é um produto 100% brasileiro, da Amazon. Vou estar colocando alumínio e vou falar um pouco dele para vocês. Vou colocar aqui, ó, para vocês irem acompanhando. Ele é um alumínio grosso também, né? Para argile, próprio já para argile. Porém, ele é de fácil manuseio, não tem segredo. Você estica ele e fica perfeitinho. Não tem segredo aí. A gente tenta deixar ele o mais esticado possível, né? Para não trancar o fluxo, mas muito difícil aí. A gente passa o dedão aqui para selar, para furação.
vai ficar dessa forma aqui. Minha furação. Beleza? Pegar os carvões e a gente retorna aí dando as considerações aí do fumo e falando um pouquinho mais aí do papel alumínio da Amazon Ruka. Valeu, já voltamos. Fala galera, voltamos. E aí, tranquilo? Voltamos aí. Já com o carvão aceso e vamos das considerações aí da Starbuzz White Chai. Estamos fumando aí uns 5 minutos. Fumaça está em grande quantidade já, padrão Starbuzz. Não é tão densa, mas faz uma fumaça bem volumosa. O gosto é bem fiel ao cheiro. Ele puxa bem pro doce. É, por uma consistência assim, cremosa da essência. Você sente bem o cremoso dele. Um toque do pêssego e no sabor assim você não sente tanta presença das especiarias, igual no cheiro você sente mais. Eu achei um fumo excepcional, muito, muito top mesmo. Aconselho bastante a experimentar. Arrisca aí comprar uma latinha de 100 gramas aí, pra tá provando, de repente não cai no seu gosto. E, bom, eu achei sensacional. O que o Daniel acha aí? Bom, na puxada você sente o doce. Na hora que você solta, parece que tem um creme, parece... Olha, podia ser até um pêssego com creme esse fumo, porque... Muito bom. A Starbuzz, na verdade, é um fumo muito bom, né? Tem um fumo excepcional aí da Starbuzz. E eu aconselho a compra também, muito bom. Uma dica aí, pra fumar aí no dia mais frio também. Vai muito bem fumo doce, né? Esse da Starbuzz cairia perfeito. Pra fazer um mix também com a menta, fica... É, a menta vai com tudo, né? Fica excelente aí. Eu acho que válido muito aí pra você estar tá experimentando e com certeza vocês vão gostar dela, porque é show de bola, beleza? Vamos falar um pouquinho aqui do alumínio da Amazon. Amazon Ruka Foil. Tá entrando essa semana aí no mercado nacional. Já tem aí disponível em algumas lojas aí, lojas parceiras na Agri Club, dá uma conferida lá no nosso site, vocês vão encontrar. Preço excelente, vem 50 folhas no envelope dele. Como eu falei anteriormente, é um produto 100% nacional, sempre aí nosso mercado aí está em crescente, né? Então, vão apoiar aí o nosso trabalho. Vai esticar o papel alumínio sem segredo nenhum. Ele tem um tamanho bom, 16x16, tá? Qualquer tipo de rocha aí você não vai ter dificuldade de estar manuseando ele. É um alumínio resistente, porém de fácil para trabalhar com ele, sem segredo. Acho que aí o Lucão mandou bem aí, tá? Tá de parabéns mais uma vez à Amazon com produtos excelentes. Super aconselhado aí. E acho que é isso, né? Só mostrar o setup aí, Daniel. Vê se dá pra pegar. Estamos usando hoje aí um Roche, como eu falei anteriormente também, é o Prime, esse é o Fosco, 3 pedaços de arte coco. O prato é um Evolution Gold. A Sten é o Luxury Stripes. E o vaso é uma Borro. Vai dar pra pegar muito aqui. É o setup aí do Pokédeia Chill. Beleza? E a mangueirinha aqui é a Brazuquinha Simples. Capiteirinha dourada aí, bem bonita. Certo? Vamos ficando por aqui. Deixa um grande abraço a todo mundo. Ah, especial aí pro Eli, lá de São Paulo.
eu vi muita gente boa. Pro Luiz Medeiros, Pouca Ideia Tio também. Moleque aí sensacional, parceirão. Nem André, nem. Também, Pouca Ideia Tio. O Pulga, Pouca Ideia Tio. Então, pra toda a galera aí que é Pouca Ideia Tio, um grande abraço aí. Valeu, galera. Não deixe de se deixar seu like, se inscreve no canal, compartilha aí e vamos mandar aí, beleza? Um grande abraço e Pouca Ideia Tio pra todo mundo. Valeu. Abraço. É nóis. Agora você pode pegar o bagulho e fazer assim, ó. Entendeu? Setup, apresentar um setup. Mas ele não vai pegar o setup direito. Fih, você tá aí pra quê? Pra movimentar a câmera, mano. Não fica filmando reto assim, é ruim, velho. É assim mesmo, que é qual lugar.